Salve, salve, rapaziada, mais um vídeo pra vocês. Hoje é um vídeo muito esperado, que é a Tiguan Zona, que estourou no Instagram. Vou falar, mano, uma horinha deu acho que umas 500 mil views daquele reels que eu fiz dela, véio. Ninguém entendeu nada que tava acontecendo. Fiquei devendo um vídeo dela no YouTube, né? E hoje tô trazendo aí pra vocês agora, com boa parte do serviço finalizado, vou mostrar tudo que foi feito nessa Tiguan, que são de amigos meus, né? Da Dani agora. Mas mandar um abraço já pro Rodrigo e pra Dani, porque vocês acertaram, ficou linda demais. Vamos falar todos os detalhes, Bielzeira? Bora lá, vamos lá. Pintura monstra, hein? Top, né, mano? Funileiro era bom, velho. Mano, o bagulho é envelopado, galera. Muita gente duvidou. Ó, vou trazer no detalhe pra vocês o carro. É importante mostrar, porque, cara, quando você vê pessoalmente algo assim, você fica surpreso. Não só na beleza do carro, né? Mas você fala, caramba, o negócio era um papel, virou isso aqui, e olha a qualidade disso, né? É, teve uma galera duvidando aí se era pintado, se era envelopado, mas realmente é envelopado. Brilha muito mais aí do que algumas pinturas. Olha, galera, que coisa linda. Vocês verem o reflexo do fio aqui, ó, que tá em cima da gente. Maravilhoso, né? Ó a lateral. Bom, nós vamos ponto a ponto, mas começando com essa frente. Essa frente a gente vai começar, que originalmente o carro vem com cromado, né? Inclusive aqui no farol, vem um filetinho que é fora do farol, é todo cromado. E aí a gente fez PPF fumê, para não destoar muito do tom, o fumê, o escuro, o preto. Grade toda preta também, a gente fez todo o delete chrome do carro. E a gente também aplicou o PPF fumê no símbolo, para não ficar só essa peça cromada. Ainda a gente vai dar uns acabamentinhos. E principalmente esse carro que não tem no Brasil, esse lip aqui embaixo na frente, a gente envelopou também de amarelo na cor do carro. Por isso que essa frente parece que tá diferente da R-Line. O que mais? Muito louco, hein? Deixa eu fazer uma pergunta pra você. Não sei se eles já colocaram esse carro pra andar aqui na rua, né? Esse lip deve pegar. Ei, será que pega, galera? Mas ficou perfeito, mano. Detalhe aqui lateral também no para-choque, né? Aqui tem uma setinha. Isso aqui é uma setinha de presença, né? Não é aquela pisca, ela, você acendeu a lanterna, ela acende. Laranjinha. Lá fora é obrigatório ter isso aí, né? Isso. E legislação aqui, no existe. Caso, essa peça originalmente, se vocês repararem na Tiguan do Juninho lá do pessoal, essa peça é preto fosca. A gente pintou ela de branco na cor do carro original e depois envelopou. Por quê? Para não dar diferença de tom. E aí o resto, delete chrome também. Esse lip aqui. Esse lip aqui veio da Polônia. É uma peça importada para o Brasil. Só a Dani tem por enquanto. Não sei se alguém já está trazendo, mas leva muitos dias. O Rodrigão falou que só para fabricar isso aqui é 75 dias. E aí o restante do carro, né? Nem tem para as rodas. Esse aerofólio aqui também. Tem o nome da Dani na roda. Isso é arte do estopo. E o aerofóliozinho aqui, ó. Isso daqui é preto, original. E aqui é branco na cor do carro. A gente envelopou de amarelo e fez o aerofólio pretinho. Na lanterna. Lanterna tá original. Tá? O originalzinho rubi mesmo. Ele já é meio fumezinho por dentro, né? Isso aí. Aí o símbolo. Logotipo originalmente aqui no miolo é preto. E eu ia tirar o cromado, só que para não ficar aquela bola preta, a gente fez o fundo na mesma cor do carro. Olha isso, galera. Aí, galera, eu quero que vocês enchem o saco aí da Dani, porque o escapamento tá original, né? Então, vamos colocar uma ponteirinha aí, né, Dani? Por favor, né? Só falta isso no projeto. E lógico, suspensão a ar, né? Não podia faltar, para dar aquele charme na bicha, ó. Meu, esse carro é demais. Vamos por dentro? Galera, antes de entrar no carro, ó, vamos dar uma olhada nos detalhes externos. Maçaneta é uma coisa que a galera olha muito, envelope, né? Ó. Olha a traseira aqui também. Tá. Aqui a parte branca é a parte interna. Olha aqui o acabamento. Olha por dentro. É coisa linda demais, hein?
E é isso aí. Aí. Peraí, deixa eu falar um negócio agora pro Rodrigo. Ô, Rodrigo, você vai deixar a Dani sair sozinha com essa parada aqui mesmo? Hã? Eu acho que foi por isso que ele colocou em seu filme. Olha só, gatão. O bagulho chama atenção, hein? Fala isso. Muito, mano, muito. Parabéns pra vocês, viu? Deus abençoe. Deixa eu comentar muito aí, mano. Eu tenho um rolezinho com ela aqui na avenida pra gente poder colocar os lips lá no elevador do estopa. Mano, aonde você passa, até o pessoal da delegacia ali, tipo, deu uns passinhos pra frente pra ver ela andando. É, o bagulho é diferente, né, mano? Olha a interna dela, galera. Topíssima. Você fez alguns detalhes de acabamento no capô ali por dentro também, pra não aparecer a parte branca, né? Aí que a gente mostra lá. Vamos mostrar? Duas vezes que aperta aqui ou uma só, tá bom? Só uma. Olha o detalhe, ó. Olha o detalhe do material. Esses racks foram removidos mesmo. O rack saiu daqui, a gente tirou. Pra tirar esse rack, infelizmente, tem que baixar o forro interno do carro. Dá muito trampo, mas vale a pena o resultado. O rack também aqui era. Aqui também prato, era cromo, né? Isso, aqui era cromo, o rack era prata, aquele inox, né? E aí, galera, o principal que muita gente não faz: envelope o carro fora. Só que no fundo desse frizinho aqui, você vê a cor original do carro. Da BM você vai fazer por dentro também, né? Olha lá, ele deu risada. E aí a gente envelopou também, ó. Só os parafusinhos que no caso teria que pintar, só que ele não aparece olhando de fora, né? Então é isso aí. Olha o acabamento. Bom, agora vamos acabar com a dúvida principal desde o começo. Que material que é esse, né? E qual é o nome para quem quiser fazer algo parecido com isso aqui? Fazer. Então, galera, isso daqui é um material da TechWrap. É um material importado do Japão. Se vocês quiserem aí pesquisar com a gente, pode procurar. Me chama lá, a gente sempre tenta fazer o possível para atender vocês com a cor, o material e o brilho que vocês querem. Instagram 2K Design. 2K _ design _. Olha a cara da bicha. Aí roubou a cena, hein? Ah, o que que vai fazer ainda no carro? Nessa parte da lata. É legal comentar que ninguém comenta por aí. A gente envelopou, finalizou, deixou ela aqui curando um tempinho. E o Bro ainda vai polir e vitrificar. Vai tirar todos aqueles risquinhos de espátula passada e depois vitrificar o carro. Proteger inteiro. Olha só, galera. Vai tomando. Então vai vitrificar. Vai vitrificar inteira. No envelope. Envelopamento em cima do retrovisor, em cima do rack. Vai vitrificar as rodas, inclusive os lips ali de baixo. Banco, tudo. Olha que coisa linda, galera. Às vezes tem gente que envelopa o carro e se incomoda com aquele risquinho que faz da espátula, porque não tem jeito. Por mais que a gente lubrifica a espátula, passa tudo, fica aquela marquinha quando sai no sol. Então aqui a gente retira no polimento e vitrifica para proteger. Olha isso, galera. Impressionante. Aonde está chegando a qualidade dos materiais. Hoje temos também materiais nacionais que estão chegando aí, né? A ponto de não parecer pintura. Mas eu falo para vocês. Ainda o material gringo, ele tá na frente. Só que tem uma diferença monstruosa de valor, né? É assim, se o cara pretende, igual a Dani, ela falou que não vai vender mais esse carro. A Dani falou que ela pretende ficar com esse carro aí por um bom tempo. Então, pra ela, o custo e tudo vai valer a pena. Agora, se você, eu quero montar um projeto pra rodar mudar um daqui ano semana aí, que um vem. Evento a e cor mudar, de novo. Uhum. Um cara aí que mudou aí a... Ó, agora nós vamos fazer outra cor, hein, galera. Já comenta aí que cor que nós vamos fazer, bem. Então, tá aí. Tiguan Zona ficou monstra, velho. Não tem o que falar. O bagulho acabou com tudo. Parabéns pelo serviço, obrigado, viu, mano? Nossa. Da hora ver um bagulho feito assim. Parabéns. Agora quero ver o Brozinho fazendo um serviço. Como é que vai ficar mais top ainda? Não é isso? Mano. Acompanha lá. E quem não é inscrito, já sabe, né? Se inscreve, deixa o like. E eu aguardo pro próximo vídeo, pra próxima Tiguanzona que vai parar o rolê. Tchau!